Quartel General. Capturem e defendam cada QG quando ficarem online. Primeiro QG identificado. Assegurem ele. Concussão lançada. QG disponível. Vamos lá. Estão capturando o QG. Vamos. QG contestado. Inimigo perto do prédio. Estão capturando o QG. Vamos. Peguei eles. Tomaram o QG. Peguei eles. A gente está perdendo o controle. Voltar. Lançando concussão. Lançando granada. Muita munição. QG contestado. A gente está desativando o QG. Usando foguete. QG seguro. Quase concluído aqui. Se preparem. Recarregando. Identificada. Tomaram o QG. QG contestado. Ataque aéreo de precisão inimigo. Se cubram. QG contestado. Eu vou ser QG contestado. A gente está desativando o QG. QG desativado. Aguardem. Certo. Se preparem para avançar. Inimigo no armazém. Sobe a carga! Esse já era. Nova localização identificada. Inimigos na área! Recarregando! Estou recarregando! QG disponível. Vamos lá. Batido. A gente está tomando o QG. Temos um van de apostos. Pronto para decolar. QG disponível. Protegendo o QG. Preciso de recall na minha posição. QG contestado. Inimigo, tá? A gente está no QG. Aguardem. QG assegurado. Aguardem o máximo que puderem. Temos um plano de apostas. Aviso, plano de apostas. RPB para reabastecer. Nenhum reforço disponível. Tira!
inimigo tá tentando desativar o nosso QG. Carregando. QG desativado. Reagrupar. Quase concluído aqui. Inimigo, se preparem. Na minha posição. Vai descansar, ó. Lotado! Sob ataque! Novo QG estabelecido. Tô protegendo a tua retaguarda. Lançando granada! Tirando em mim! Aviso, Vank tem combustível. RPB pra reabastecer. Vai carregando! Ativado. A gente está no QG. Aguardem. Vante entrando na O. QG contestado. Protegendo o QG. Carregando. O QG é nosso. Nenhum reforço. QG contestado. Arma de sentinela inimiga ativa. Nenhum reforço disponível. Inimigo do QG. Defendam. Aviso, Vante sem combustível. RPB para reabastecer. Eles desativaram o QG. Reforços a caminho. Certo, se preparem para avançar. Novo QG estabelecido. Recarregando! Avançada! Inimigo do QG, volta pra lá!
disponível. RPB para reabastecer. O QG é nosso. Nenhum reforço disponível. Vitol preparado. Pronto para... Perímetro infiltrado. Defenda o QG. Nenhum reforço disponível. Eles desativaram o QG. Reforços a caminho. Próximo QG em 10. Se preparem. Lançando concussão! Novo QG estabelecido. Permissão para atirar! 333 chegando na estação. Ataque aéreo de precisão inimigo, se cubram! QG ativo, vão assegurar ele! A gente tá no QG, aguardem! A gente está tomando o QG. O QG é nosso. Nenhum reforço disponível.
reportar para interrogatório. Com eco. Movimentação, porta na esquerda. Aliado. Ajude sua equipe, Bravo! Estamos em Delta, no aguardo. Vante aliado acima. Guerra terrestre. Porta na esquerda. Capturem os objetivos e matem seus aliado. Inimigos. Protegendo o eco. Vante inimigo acima. Protegendo Delta. Tô recarregando. Vante aliado acima. Começando varredura de radar. Todas as estações. Indicador 1. Vante R amigo ativo. Entendido, Greg. Míssel cruzador inimigo iminente. Temos um band a postos, pronto para decolar. Os X estão tomando alfa. Delta, aguardo. Aviso, ataque aéreo de... Ataque de... Band inimigo acima. Estamos em guerra, aguardo.
Recarregando! Estamos em Delta. O aguardo. Todas as estações, indicadores de rua, cidade iluminada. Identifica 3. Movimentação no primeiro. Plante aliado acima. Começando varredura de radar. Para. Aliado chegando. Sistema Trophy em uso. Estamos em Delta. O aguardo. Estamos defendendo Bravo. Aviso. Mostre o campo amigo a caminho. Hostis estão tomando eco. CI marcada. Estejam avisados. Protegendo o Charlie. Movimentação no primeiro andar. Tomamos Delta. Varanda à esquerda, parede baixo. Vante inimigo acima. Movimentação, porta na esquerda. Ataque de dispersão inimigo iminente. Se cubra. Fragmentação lançada. Seu cruzador aliado lançado. Hostis em Alpha. Vai! Plante inimigo acima. Plante aliado acima. Começando varredura de radar. Míssil cruzador inimigo iminente. Trocando bem. Hostis em eco, vai. Perdemos eco. Recon aliado ativado. Vante entrando na AO. Hostis em alta. Vai! PBT aliado chegando. Vante R amigo aqui. Aviso. Ataque aéreo de precisão a caminho. Sinal perdido. Vante abatido. Preciso de reforço Bravo. Capturamos Alpha. Míssil cruzador aliado lançado. Sistema Trophy em uso. Recarregando. Vante inimigo acima. Recarregando. Míssil cruzador inimigo iminente. Estamos tomando Bravo. Então, amigo preparado para a vigilância. A gente está ganhando. Fiquem juntos. Perdemos Alpha. Preciso de reforço em Delta. Capturamos Bravo. Aliado a postos. Assegurando Charlie. Abrir. Mostra no campo amigo a caminho. Vante aliado aqui. Ataque de dispersão aliado iminente. Quem arrisca, petisca.
Nenhum tiro. Movimentação forte na esquerda. Cuidado, indo para a terceira área. Bravo, todos aqui. É um movimentação, corredor, terceiro andar. Ok, pecador na cobertura. Parada, movimentação. Todas as estações, pecador 1, casa iluminada. Identido, 3. Movimentação no primeiro turno. Objetivos e matem seus inimigos. Protegendo Alfa. Preciso de reforço em Delta. Estamos tomando Bravo. Alfa segurado. Perdemos Delta. No domo do palácio. Protegendo C. Recarregando. Bravo assegurado. Carga. Estamos tomando Charlie. Tenho que recarregar. Charlie protegido. Trocando pente. Passamos à frente. Foi nada. Tá batido. Movimentação no primeiro andar. Indo até você, estou ao outro lado. Varanda à esquerda, perdendo o Bravo! Aliado acima, começando varredura de radar. Descendo Bravo. Bravo, todos aqui. É um em operação. Corredor, terceiro andar. Ok. Assegurando Bravo.
Vante inimigo acima! Ataque de pressão inimigo direito! Se cubram! Granada de luz! Inimigo no ponto de controle! Construção avançada! A gente tá tomando delta. Ela dele foi derrubada. Ainda não acabou. Trocando pentes. Delta protegido. Ataque aéreo de precisão inimigo. Se cubram. Assegurando Bravo. Movimentação no primeiro andar. A gente está em Charlie. No aguardo. Até vocês estão outro lado.
Nenhum tiro. Bravo assegurado. Preparando uma clima. Vante inimigo acima. Tô recarregando. Entendido, Greg. Movimentação no primeiro andar. Vindo até vocês do outro lado. Ataque aéreo de precisão inimigo. Se cubram. Vante R amigo ativo. Protegendo-se. RPG! Jogando granada! Perdemos B! Corre! Cale protegido! Movimentação, porta esquerda.
Bloqueado. Indo para a terceira área. Bravo, todos aqui. É o mínimo. Operação. Corredor. Terceiro andar. Ok. Pegador. Estamos em eco. No aguardo. Take fire! Aviso. Ataque aéreo de precisão a caminho. Preciso de reforço em alfa. Soldando o sinalizador. CE marcada. Parada aqui. Com alfa. Ataque de dispersão aliado iminente. Granada lançada. Trocando pente. Temos um juggernaut inimigo. Baixando a pessoa de combate. Um abatido. Seu cruzador aliado lançado. Um abatido. Terceiro andar. Ok, pegador da cobertura. Parada. Traz o helicóptero aliado na cobertura. Acabou. A gente está RPV. Dispersar. Esmaguem eles. Inimigo tomando Delta. Perdemos B. Inimigo tem Delta. Não se preocupe, eu dirijo.
Estamos perdendo o terreno. Se concentrem. A gente está em Charlie. No aguardo. Tomamos Charlie. Vante inimigo acima. Estamos em Delta, no aguardo. Inimigo tomando eco. Nada de tá segurando o braço. Protegendo o Delta. Recarregando. Para de atirar em mim. Recarregando. Tá segurando o braço. Lançado! Tomamos Bravo! Recarregando. Estamos no comando aqui. Delta. Estão todos mortos. Yola! Inimigo tomando eco. Vante aliado acima, começando varredura. Acima. Inimigo em eco, vai! Precisamos de radar! Mandar o recon! Aqui é Falcão 3-0, alto e claro. Vante iniciando sobrevoo. Preciso de reforço Delta. RPG! Estamos tomando Alfa. Sob ataque! Inimigo em eco, preparando vai. Uma mina. Vante quase sem combustível. Retorno. Repetendo. Vante aliado acima, começando varre... Fitou o inimigo na... Ataque aéreo de precisão aliado chegando. Estejam avisados. Fósforo branco, inimigo chegando. Cruzador aliado lançado. Ameaça,
Santiago. Inimigo derrubado! Perdemos C! Bate inimigo aqui! Protegendo o Bravo! Granada de luz lançada! A gente tá em Charlie, eu aguardo! Defendendo o Bravo! Ponto de entrega a posto. Avião atirado na área. Atacando o alvo. Bate inimigo acima. Estamos a meio caminho daí. Continue. RPT aliado chegando. Olho no gatilho. Ajude sua equipe em Bravo. Assegurando Charlie. Perdemos Bravo. Avante aliado acima, começando varredura. Inimigo tomando Delta. Lançando concussão! Preciso recarregar! Isso é o cruzador. Sobe ataque! Perdemos Delta. Olha onde atira! Recarregando! Helicóptero, bote inimigo acima. Delta protegido. Aliado acima, começando varredura. Aliado inimigo ao caminho. Vante aliado acima, começando varredura. Isso, cruzador aliado. RPT aliado chegando. Olho no gatilho. Preciso de reforço e Delta. Como passageiro. Isso é o cruzador inimigo. Outro passageiro. Fundo tem Delta. Vante inimigo acima. Tô sob ataque! Avião atirado, inimigo ao caminho. Vitor, inimigo na AO. Isso é o cruzador inimigo. Protegendo C. Inimigo em eco, vai! Tomamos Alfa. Protegendo B. Protegendo B.
sem eco. Fitou o inimigo. Vante aliado acima, começando varredura. Protegendo C. Protegendo B. Vante inimigo acima. Estamos defendendo o braço. Posso com o branco inimigo chegando. Perdendo o alfa. Avião artilhado, inimigo ao caminho. Ajude sua equipe em B. Ah, vai. Que é que você vai fazer?
Basta disso, recuar. Vamos voltar. Varanda esquerda, varanda baixa. Nenhum sinal. Movimentação. Porta na esquerda. Já. Será. Guerra terrestre. Capturem os objetivos e matem seus inimigos. Protegendo o Eco. Perdendo C. Protegendo B. Capturamos Delta. Tomamos Eco. Estamos no controle. Perdemos Charlie. Assegurando Bravo. Estamos defendendo Bravo. Preciso de reforço em Delta. Assegurando Charlie. Estão precisando de você em Bravo.
Forte aliado acima. Começando varredura de radar. Estamos tomando Charlie. Aliado acima, começando varredura de radar. Perdendo o B. Ia se trocando bem. Não foi nada, não foi nada. Vante inimigo acima. Os inimigos estão com o Bravo. Recarregando. Vante aliado acima. Começando varredura de radar. Vitão, amigo preparado para a vigilância. Recarregando. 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 RPG. Solicitando reconhecimento. Vante entrando na AO. Sinal perdido, Vante abatido. Estamos tomando Alfa. Recarregando! Recarregando! Assegurando o Bravo! Me acertaram! Estamos defendendo o Bravo! Vante aliado acima! Começando varredura de radar. Trocando pente! Vante aliado acima. Começando varredura de radar. Vitão, amigo preparado para vigilância. Aliado lançado. Estamos tomando Alfa. Recarregando. Ajude a sua equipe em C. Eu diria. Estamos a meio caminho aí. Continue lutando. Come on.
Não espero nada menos.
do Alfa. Estão em 5 segundos. Boa detonação, atacar de novo. Vira daquele veículo. Protegendo o braço. Alfa assegurado. A gente está na liderança. Inimigos em Delta, vai! Guerra terrestre. Capturem os objetivos e matem os seus inimigos. A gente está tomando Delta. Estou precisando de vocês de braço. A gente está tomando Bravo. Inimigo acima. Carregando. Granada lançada. Gás lançado. Recarregando. Anti-R, amigo ativo. A gente tá perdendo Bravo. Tô com pouca munição. Perdemos Bravo. Recarregando. Batendo. Protegendo Bravo. Míssil cruzador aliado lançado. Bravo, acertado. Vante inimigo acima. Acertando alto. Entendido, Timon 2. Hammer avistou aquela posição. Alvo localizado. Estamos perdendo Delta. Vante inimigo acima. Porra, me atingiram! Estão tomando Bravo. Assegurando Alfa. Contendo contato. Jato vital inimigo na O. Granada lançada. Estão com Bravo. Fui atingido! Tomando Alfa. Voltando pra frente. Inimigo derrubado! Míssil cruzador inimigo iminente! Míssil cruzador inimigo iminente! Granada lançada! Granada lançada!
Um Vibra 1-1 se aproximando. Drone transmissão. Qual é a sua posição? Entendido, 7-1. Arma fixada. Arma em ação em 5 segundos. Boa detonação. Ataca de novo. Tiro da vida dele. Acabou pra você! Perdemos Delta. Fui atingido! Último pente. Fui atingido! Recarregando! Lançando concussão! Lançando concussão! Eu sou aberto! Vocês têm veículos inimigos em infantaria chegando do leste. Câmbio. Recarregando. Inimigo acima! Granada lançada, clarão lançado! Jato vital inimigo, na O! Míssil cruzador inimigo iminente! O inimigo tá na metade do caminho! Helicóptero, fósforo branco inimigo chegando! Levei um tiro! Vante inimigo acima! Alvo localizado. Aguarde para perigo próximo. Míssil cruzador aliado lançado. Último pegue! Não, vai! Eco 3-1, vibra 1, lança. Míssil cruzador inimigo iminente.
Confirmado. Rato, estamos aqui. É um mínimo. Operação. Corredor, terceiro andar. Objetivos e... A gente está em Alfa. No aguardo. Preciso de reforço em Delta. Estamos defendendo Alfa. Protegendo B. Varanda à esquerda, parede baixa. Nenhum tiro. Estão com o Delta. Armando mina anti-tanque. Bravo assegurado. Ajude a sua equipe em C. Gastei movimento. Inimigo no complexo. Deixa o volante comigo. Sob ataque. Movimentação no primeiro andar. Indo até você, estou do outro lado. Recarregando. Sob ataque. Perdemos C. Movimentação no primeiro andar. Indo até você, estou do outro lado. A gente está tomando Delta. Perdendo A. Protegendo o Eco. Cruzador inimigo. Vante inimigo acima. Protegendo Bravo. Míssil cru... Então inimigo na AO. Protegendo Charlie. Inimigo no terceiro de ordem. Bravo. Bravo, todos aqui. É um movimentação. Corredor, terceiro andar. Ok, pegador na cobertura.
granada. Toda. A gente está em charge. Aguardo. Anti-tanque! Hostis em alfa, vai! Inimigo no canteiro de obra. Vante inimigo acima! Estão atirando em mim! Levando fogo! Anti-tanque. Inimigo da AO. Perdemos, Bravo. Estamos em Delta. O aguardo. Protegendo o Echo. Esse já era. O inimigo em Echo, vai. Inimigo a caminho, mais rápido. Hostis em Echo, vai. Ajude sua equipe em Alpha. Perdemos Echo. Até vocês estão do outro lado. Parada à esquerda. Peguei eles. Inimigo no canteiro de obras. Perdendo Alpha. Vante inimigo acima. Vante aliado acima. Começando varredura de radar. Vante abatido. Fósforo branco inimigo chegando. Míssil cruzador inimigo iminente. Vante inimigo acima. Olha pra onde atira. Vitão inimigo na AO. Protegendo Charlie. Operação na esquerda. Armei o ponto de entrega. Arma é aliada online. Aprendam com a derrota e voltem mais fortes.
2. Preparando uma mina. Protegendo o Echo. Estamos em Delta, no aguardo. Preciso de reforço Bravo. Tomamos Echo. A gente está em Charlie. Tô sob ataque! Delta protegido. Perdemos B! Peguei ele! Recarregando! Estamos no comando aqui. Estamos em Delta, no aguardo. Tomamos Delta. Estão precisando de você em C. Ataque aéreo de precisão aliado. Ajude sua equipe em C. Inimigo tomando Echo. QT aliado chegando. Último gatilho. Estamos defendendo o Bravo. O inimigo tem Charlie.
Assegurando o chave. Aliado chegando. Olho no gatilho. Inimigo tem bravo. Charlie, no aguardo. Inimigo acima. Estão precisando de você, Charlie. Inimigo tomando Delta. Aliado protegendo C. Preparando uma mina. Delta protegido. Quanto inimigo acima. Onde for piloto. Vamos! Onde está lá? Quanto aliado acima, começando o barril. Aqui é Falcão 3-0, alto e claro. Vante iniciando e sobrevoo. Recarregando.
aliado lançado. Nada de teste, fica bom de comer o carro. Perdendo o Charlie. Vante aliado acima, começando por... Preparando uma mina. Sem combustível. Delta protegido. Isso é cruzador inimigo. Só um amigo preparado para vigilância. Cruzador inimigo. Preparando uma clima. Estamos tomando Bravo. Fugitivo, ferido. Aliado de net. Granada lançada. A gente está em Charlie. Vou aguardo. RBT, aliado chegando. Olho no gatilho. Vou de carona, dou cobertura. Isso, cruzador inimigo. Aliado iminente. Isso, cruzador aliado lançado. Tem que recarregar. Cuidado. Ataque onde atira. Dispersão aliado em... Cuidado onde atira. Preciso recarregar. Aliado a caminho. Assegurando o Bravo. Merda! Fui atingido! AO. Inimigo tomando Delta. Estamos defendendo o Bravo. Atingindo o ar. Entrega aérea de emergência. Ataque de tiro. Aliado chegando. Cuidado com a mira! Inimigo tomando eco. Atirando em mim! Perdemos zero. Fante F aliado ativado. Aproveitemos Bravo. Cruzador aliado lançado. Protegendo o ar. A gente está em Charlie. Logo, protegendo o ar. Isso, cruzador aliado lançado. Assegurando o braço. A gente está em Charlie. No aguardo. Recarregando! Watch this!
Ataque de dispersão aliado iminente. A gente está em charge. Vou aguardo. Inimigo tem Delta. Eu sou um aliado a postos. Começando uma revira.
Vante inimigo acima. Zona de conflito. Inimigo perto da capture torre de arco. E defenda a zona de conflito. Quando ela mudar, é pra cima. Antes de seguir. Inimigo perto da trincheira. Certo, zona de conflito se movendo. A gente tá com a zona de conflito. Imbecil! Recarregando! Peguei eles. Alvo, bem aqui. Fragmentação lançada. Aqui, fui ferido. Zona de conflito contestada. Zona de conflito contestada. Inimigo perto da trincheira. Inimigo capturou a zona de conflito. Preparando o Claymore. Inimigo marcado. Aguarde antes de seguir. Você! Te seguindo. Próxima zona de conflito. Vamos. Te seguindo. Tomamos a zona de conflito. Recarregando. Inimigo capturou a zona de conflito. Zona de conflito contestada. A gente está com a zona de conflito. Zona de conflito perdida. Localização protegida. Segura o dedo! Lançando concussão! Movimentação! Conflito contestada! Recarregando! RPG! RPG! Aguarde! Zona de conflito contestada! Inimigo capturou a zona de conflito! Inimigo perto da rua principal! Movimentação! Levante inimigo acima. Próxima zona de conflito. Vamos. Arma de sentinela inimiga ativa. Inimigo perto da lavanderia. A gente está com a zona de conflito. Lançando concussão. Inimigo na cafeteria. Zona de conflito contestada. O inimigo tomou a zona de conflito. Recarregando. Foguete lançado. Um derrubado. Vante inimigo acima. Resolve a concussão. Levante preparado para sobreviver. Estão todos fortes! Olha lá! Aguarde antes de seguir. Preciso recarregar! Inimigo perto da rua principal. Próxima zona de conflito. Vamos! Preciso de recon. Manda um voo! Aqui é Falcão 3-0. Alto e claro. Vante iniciando sobrevoo. Logo atrás de você. Sinal perdido. Vante abatido. Alvo avistado. A gente está com a zona de conflito.
Alvo marcado. Zona de conflito perdida. Eles estão ao meio caminho. Vamos lá. Inimigo derrubado! Fragmentação lançada! Lançando concussão! Fogo direto! Inimigo marcado. Zona de conflito contestada. 10 segundos. Se prepare para a partida. Tudo bem? Recarregando! A gente está com a zona de conflito. Vamos, para a próxima. Inimigo perto da rua principal. O inimigo tomou a zona de conflito. Zona de conflito contestada. A gente está com a zona de conflito. Preparando uma mina. Zona de conflito contestada. Recarregando. RPG! O inimigo tomou a zona de conflito. Zona de conflito contestada. Zona de conflito segura. Inimigo perto da rua principal. Zona de conflito contestada. O inimigo tomou a zona de conflito. Localização protegida. O inimigo tomou a zona de conflito. Zona de conflito contestada. Tomamos a zona de conflito. 10 segundos. Se prepare para partir. Zona de conflito contestada. O inimigo tomou a zona de conflito. Vamos para a próxima. Movimentação. Um morto. Recarregando! Zona de conflito segura. Fui atingido! Encontrei os desgraçados! Zona de conflito contestada. A gente tomou o controle. Preparado para sobreviver. Zona de conflito contestada. Aguarde. Zona de conflito perdida. Aqui é Falcão 3-0. Alto e claro. Sinal perdido. Vante abaixo. Vamos para a próxima. Armando uma mina. Recarregando. O inimigo capturou a zona de conflito. Zona de conflito contestada. Tomamos a zona de conflito. Vante inimigo acima. Zona de conflito perdida. Zona de conflito contestada. Inimigo perto da rua principal. Você perdeu a liderança, soldado. Sob ataque! Estamos pra baixo. Não morre. Avalia. Vante aliado acima, começando varredura. Granada lançada. Certo. Zona de conflito se movendo. Segura o dedo! Sim. Localização protegida. Conflito com
tomou controle. O inimigo capturou a zona de conflito. Você pegou a liderança, soldado. Tomamos a zona de conflito. Aqui, fui ferido! Olha onde atira! Recarregando! Dez segundos, se prepare. Preparando uma mina. Tô sem, recarregando. Trocando pentes. Logo atrás de você. Certo, zona de conflito se movendo. Inimigo perto da trincheira. Recarregando! Inimigo capturou a zona de conflito. Zona de conflito contestada. Zona de conflito segura. Tá com a zona de conflito. Te seguindo. Vante preparado para sobrevoo. Aqui é Falcão 3-0. Alto e claro. Vante iniciando sobrevoo. Sinal perdido. Vante abatido. Estamos perdendo o controle. Zona de conflito contestada. Mas não a gente. Recarregando.
Protegendo o Alpha. Estamos com todos os pontos. Defendam. Ajude sua equipe em Alpha. Dominação. Capturem e defendam as posições. Defendo A. Estamos com controle. Estão precisando de você em B. Vant R amigo ativo. Perdemos B. Merda. Recarregando. Protegendo o Alpha. Ajude sua equipe em B. Perdendo B. Estamos com todos os pontos. Defendam. Perdendo B. Abastecer. Míssel cruzador aliado lançado. Carregando.
Ajude sua equipe, Bravo! Merda! Recarregando! Os inimigos estão com o Bravo! Clarão, avançado! Cuidado! Recarregando! Pronto para decolar! Preciso de recall na minha posição! Vante entrando na AO. Estão tomando alfa. Eles têm todo o objetivo. Continue atacando eles. Ajude sua equipe em A. Vante inimigo acima. Tomem as posições. Estão nos dominando. Assegurando Charlie. Aviso, Vante sem combustível. RPG. Estamos defendendo Charlie. Estou recarregando. Pacote de ajuda a caminho. Protegendo o ar. Alfa segurado. Assegurando Bravo. Isso aí. Recarregando. Preciso de reforço em Alfa. Inimigo perto do centro. Estamos com todos os objetivos. Estão precisando de você em Alfa! Inimigo no beco de trás. Perdendo C! Atingido! Ajuda a equipe em B! Alvo eliminado! Estão precisando de você, Charlie! Vante aliado acima, começando varredura de radar. Perdemos Charlie! Vejam eles. Continue lutando. Tá na mão. É meio tiro. Não, corredor, tá esperando. Vidão, amigo preparado para a vigilância. Achou sua equipe em A. Protegendo o Bravo. Parabéns, Pedro! Inimigo no B de
zona de conflito. Capture e defenda a zona de conflito. Quando ela mudar, é pra segui-la. Temos o nosso primeiro alvo. Vamos lá! Corta essa! Levando fogo! Capture o objetivo. Tomamos a zona de conflito. A gente está na liderança. Recarregando! Zona de conflito contestada. Inimigo tá com a zona de conflito. Zona de conflito contestada. Aguarde antes de seguir. Tomamos a zona de conflito. Vante inimigo acima. Zona de conflito. Esse cara. Volte à zona de conflito. Tomamos a zona de conflito. Cuidei daquele. Zona de conflito perdida. Inimigo iminente. Zona de conflito segura. Lançando granada. Se preparem, vamos partir. O inimigo tomou a zona de conflito. Vante aliado acima. Começando. Localização protegida. Vamos, para a próxima. Inimigo está com a zona de conflito. Zona de conflito contestada. Zona de conflito segura. Recarregando. A zona de conflito. Inimigo perto da fronteira. Inimigo no andaime. Prepare, vamos partir. Puxando o foguete. Zona de conflito segura. Vamos, para a próxima. Zona de conflito segura. Armando mina anti-tanque. Recarregando! Granada lançada! Compulsão lançada! Cobertura! Granada lançada! Zona de conflito contestada! Se preparem, vamos partir! Zona de conflito contestada! Inimigo capturou a zona de conflito! Tomamos a zona de conflito. Carregando. Estamos a meio caminho daí. Continue lutando. Alvo marcado.
sistema Trump ativo. Se preparem, vamos partir. Recarregando. Vamos, para a próxima. Perto da lixeira. Uma zona de conflito. Vante aliado acima. Começando varredura de radar. Vai em paz. Arma de sentinela inimiga ativa. Inimigo perto do centro. Zona de conflito contestada. Alvo marcado. Zona de conflito contestada. Aguarde antes de seguir. Zona de conflito segura. Zona de conflito contestada. Inimigo no conflito. Vamos, para a próxima. Zona de conflito perdida. Peguei eles. Zona de conflito contestada. Peguei um alvo. Zona de conflito contestada. A gente tá com a zona de conflito. Zona de conflito contestada. Inimigo tá com a zona de conflito. A gente tá com a zona de conflito. Zona de conflito contestada. Com a zona de conflito. Peguei eles. Aguarde antes de seguir. Granada lançada. Certo. Inimigo capturou a zona de conflito. Vamos, para a próxima. Antes de passar a próxima. Zona de conflito segura. Vante inimigo acima. Peguei movimentação aqui. Zona de conflito contestada. Inimigo capturou a zona de conflito. Pacote de ajuda inimigo a caminho. Inimigo contestado. 10 segundos. Se prepare para partir. Perto do centro. Puta. Vamos, para a próxima. Zona de conflito segura. Míssil com valor de inimigo direito. Vante inimigo acima. A gente tá espacando. Zona de conflito contestada. Ele trocando pente. Ataque em suspensão inimigo iminente. Se cubram. Míssil com valor de inimigo iminente. O inimigo tomou a zona de conflito. Aguarde antes de seguir. Zona de conflito segura. A gente está com a zona de conflito. Próxima zona de conflito. Melhor tomar cuidado. Trocando pentes. Puta! Inimigo do andaime. Arrisca, petisca. Ah!
zona de conflito. Capture e defenda a zona de conflito. Aquela medalha é pra segui-la. Temos o nosso primeiro alvo. Vamos lá. Aliado acima, começando uma zona de conflito segura.
avante aliado acima.
Identificado, assegurem ele. QG ativado, assegurem ele. Estão capturando o QG, vamos. Temos o QG. Você perdeu a liderança, soldado. Inimigo perto do centro. Acima. Radar pessoal do inimigo acima. QG desativado. Reagrupar. 10 segundos. Se preparem para partir. QG ativado, assegurem ele. A gente está tomando o QG. QG contestado. Preparando uma mina. Inimigo perto do centro. Trocando o peito. Proteja sua retaguarda. Protegemos o QG, não morram. QG contestado. Nenhum reforço disponível. Inimigo no playground. QG contestado. Atrás de você. Inimigo no QG. Defendam. Recarregando. Inimigo perto da rua principal. Eles desativaram o QG. Reforços a caminho. Se preparem, a gente vai sair logo. Vamos para o próximo. Um derrubado. Inimigo marcado. Inimigo do barbeiro. QG ativado, assegurem ele. Inimigo no QG, bora! QG contestado. A gente está tomando o QG. Ataque de dispersão aliado em... QG contestado. Estão capturando o QG, vamos! Inimigo
ser perdido. Recarregando! Inimigo na borracharia! Olha onde atira! Eles estão ao meio caminho, vamos lá! Trocando pentes! Localização protegida! Radar pessoal do inimigo acima! Se preparem, a gente vai sair logo! Vant preparado para sobrevoar! Responde, encarregado! Envie recon agora! Aqui é Falcão 3-0, alto em campo! Vamos para o próximo QG! Recarregando! Inimigo perto do hotel. Vant quase sem combustível. Retornando para reabastecimento. QG disponível. Vamos lá. Inimigo no QG. Bora! QG perdido. Precisão aliado chegando, estejam avisados. Inimigo na garagem. QG contestado. Só de modo QG. Olha onde atira. Recarregando. Localização protegida. 10 segundos. Se prepare. Radar pessoal do inimigo acima. Tá seguindo alguém. Recarregando. Inimigo perto do centro. QG disponível, vamos lá. A gente está tomando QG. Preparado. QG contestado. A gente está tomando QG. Preparando uma mina. Preciso recarregar! QG contestado! Segura o QG, bora! Você tá bem? Você tá bem? QG contestado! Estão capturando o QG, vamos! QG perdido. Foi atendido. Falta um minuto. Preciso recarregar. Tá quase acabando. Mandar o pessoal do inimigo acima. Tá recarregando. Jacan. Contestado. Thank you.
Ah!